vai sufocar. Confie em mim, eu sei. Sabe onde estamos? Este era o quarto do papai. Até que se tornou o meu também. Mas você sabe disso. Tem uma coisa que você não sabia. Quando ele morreu, aconteceu uma coisa esquisita. Foi como um despertar. Finalmente pude ver o verdadeiro rosto do nosso pai. O rosto de um monstro. E eu não era nada. Você lembra daquela manhã que você pulou da varanda e me deixou sozinha lá? Ele fez cada coisa comigo naquele dia. E no dia seguinte. E nos dias seguintes. Durante 16 anos. E por isso, Libby, eu culpo você. Agora o mundo vai queimar. E todos saberão que foi você que acendeu o fósforo. Adeus, Libby.